Vaca, animal bovino, mamífero e herbívoro que alimenta-se principalmente de plantas. Cachorro. O cão é um mamífero com dentes afiados, excelente faro e boa audição. É um dos animais mais estimados do mundo. Cabra. É um mamífero ruminante que possui chifres e alimenta-se de grama e arbustos. Pato. Patos são aves aquáticas migratórias que voam longas distâncias para passar as estações do ano em lugares diferentes. Galinha. A galinha é uma ave que as pessoas criam no mundo inteiro. As galinhas têm asas pequenas e corpo pesado, o que torna seu voo difícil.